Salve galera, que eu junto mais um vídeo, de novo trazendo o Soulstone Survivors. Faz tempo que eu não jogo e teve uma grande atualização de novo. Eles agora trouxeram o Frostborn Wrath. Vai ter novas skills, árvores de talento, runas, armas e mais. Vamos ver, essa árvore de talentos agora lançaram para novos personagens, não todos ainda, mas para novos personagens. Pode ver aqui que tem 43 níveis desse rapaz, desse rapaz, desse rapaz e desse rapaz também. Oh, e tem alguns outros que estão encaixados aqui para irem mais longe aqui. Ah, não irem mais longe, né? Só para eles irem e terem seus upgrades. Não lançou para todos ainda de novo, hein? Então eu vou gastar meus pontos aqui e já volto. Vamos lá, eu vou usar, acho que alguma coisa do caos. Eu consegui upar algumas coisas dela aqui. Eu dei foco nessas skills que upam todos os personagens de uma vez. E agora ela tem Altar do Caos. É Caminhante do Caos. O Caoswalker. Caoswalker agora pode sugar energia caótica dos inimigos caídos e oferecer sua corrupção aos deuses do caos, em troca de poderes aleatórios e temporários. Então vamos lá, vamos equipar ele. Inclusive, a gente não tinha jogado ainda com essa arma aqui, né? Ou usou? Não tô lembrado. As runas aqui, eu vi que tem umas novas. Deixa eu ver se eu acho alguma interessante aqui. Ó, aqui é interessante, ó, essa aqui eu liberei. O dano direto de todas as habilidades agora variam de 1 a 250% de dano original da habilidade. Se uma habilidade já causa dano em um intervalo, ele não será afetado por essa runa. Já causa dano em um intervalo seria as skills de caos? Será que não funcionou comigo? Todas as habilidades têm chance de aplicar um poderoso efeito negativo aleatório. Isso aqui é interessante. Isso aqui vai fazer você mais caótico ainda. Vou equipar isso. E aumenta dando 10% das habilidades que são escolhidas aleatoriamente. Não pode ser alteradas. Não gostei disso. Eu vi um negócio que aumenta o material. Isso aqui é legal. Aumenta a quantidade de materiais coletados em 50%. Interessante. Então vamos lá. Eu não sei se eu já consigo comprar a próxima arma dela, alta prata, para conseguir a bênção de Azramiel. Doideira. Simbora, Caminhante do Caos, a minha arma chama Pináculo do Caminhante das Chamas. Não é exatamente caos aqui, né? Onde eu consigo prata? Nas terras congeladas. Bora na dificuldade máxima. Mano, vou ser sincero, esse jogo aqui, a dificuldade máxima é muito difícil. Talvez eu vou jogar depois na dificuldade um pouco mais baixa. Vamos ver o que vai se suceder aqui. Qualquer coisa eu jogo na dificuldade um pouco mais baixa. Porque esse jogo ele exagera um pouco na questão de dificuldade, tá? Eu baixo o jogo? Ou tá de boa, será? Chance crítica. Eu não nem olhei os status do meu personagem. Esqueci. Faz tempo que eu não jogo, eu nem lembrei de olhar. Eu acho que na dificuldade mais alta o jogo ele dá mais materiais, né, pra você. Eu não tô muito bem do caos aqui, né? Eu sou mais, muito mais um. Isso aqui é inimigo? Ah, esse aqui é a minha passiva, né? Como é que eu ativei uma opção de. Eu quero ver tudo. Interessante. Do meu mouse não mostrar. Cadê? Eu quero isso aqui também. Quero isso aqui também. Aqui, ó. Eu quero conseguir ler enquanto tô jogando agora. Como é que eu sugo a energia deles? Aproxime-se do altar do caos em troca de poderes aleatórios. Temporários duram 20,6 segundos. Você pode ter 4 poderes simultaneamente. Eu vou meio que sugando automaticamente. Eu tenho que passar por cima deles. Tem agora atalhos pra gente rolar novamente. Por enquanto eu vou comprando o que tiver aparecendo aqui. Eu preferia skills de caos, né? Eu gosto da árvore de caos. Venenoso, totem do caos.
Toque de gelo. Eu sei que o caos ele já aplica esses efeitos negativos, mas quando você, como eu posso dizer, você tem esses efeitos negativos, eles vão somando mais ainda. Edição. Ah, nos próximos. Encontrar você e os aliados, aumentando o ataque de movimento e a frequência de lançamento em 40%. Ok. Tenho só mais uma skill? Não, eu vou trocar essa aqui, a onda de fogo. Eu morri? What the fuck? Que dano foi esse que eu levei que eu insta morri? Golem do caos. Mano, eu levei um insta-kill ali. Que merda foi essa? Pra ele me curar. Pedro empoderado. Libera a onda do caos ao seu redor, causando dano de 2 a 700, aplicando um poder de efeito negativo aleatório. Vou pegar isso no lugar disso por enquanto. Eita, que é isso aqui? É o meu poder? Ah, acho que a minha passiva aqui deu. Consegui dar um bônus louco aqui. Caralho, que loucura! Que poluição visual do caralho também. Expansivo. Eu não vou focar em aumentar o dano dessas skills de fogo, talvez eu nem vou manter ela até o final do jogo. Deixa eu lá quebrar essa torre do cacete, eu odeio essa torre. Dispara 1 a 5 tiros sequenciais. Causando queimadura e derretimento. Evoca um vulcão em sua posição por 20 segundos, que continuamente dispara lava nos inimigos mais próximos, causando derretimento em inimigos. Um máximo de 4 vulcões pode estar ativo. Eu não acho que eu tô a fim de focar nisso de fogo, cara. Esse mapa aqui tem uma missão de matar o inimigo na ordem certa, no lugar certo. Só que eu acho que na dificuldade alta eu não vou fazer isso, não. Mais ágil. Ah, são quatro bosses de primeira. Mano, eu acho que. Sei lá, bicho. Olha, o bicho já me tacando laserzão na minha cara. Tô quase cheio de energia para trocar no altar. Jesus Cristo, velho. Esse jogo aqui, ele é muito tenso nessa questão de da dificuldade, tá ligado? Aqui é o dano que o veneno vai causar, que loucura. Me dá essa cura aqui, obrigado. Entreguei o bônus. Eu ganho tipo poderes de caos com esses meus altares. Tipo uma segunda arma. Uma segunda não, uma nova arma. Oh, dá pra ficar pelão com isso, né? Eu vou ter tipo até no máximo de 4 armas extras. Tô vendo nada. Tô empoderado disso. Não quero isso. Foda-se meu HP, cara, que tá tenso aqui. Eu só tenho um revive. Quando eu aplicar fragilidade, eu vou aplicar sangramento também. 50% de chance. Tem uns lobisomem muito grande aqui. Jesus Cristo, velho. Caixa do caos. Atira uma caixa do caos na direção que você está mirando. Atravessa os inimigos em uma linha. Causa dano aleatório de 2.490.
Será que eu toco, velho? É que não faz sentido eu trocar, já que a minha arma é, ela não é de caos, né? Ela é de fogo, mas sei lá. Ah, eu morri de novo, cara. É muito difícil. Eu não. Como eu parei de jogar esse jogo por um tempo, não tô muito acostumado a jogar. Eu fico mamando. Vou trocar minha build inteira. Vai ser focado em caos. Foda-se. Não tenho mais revives. Estou ferrado. Nossa senhora, quanto lambisome. Acho que a atualização atualizou os inimigos desse mapa aqui. Eu não lembro de ter esses lobisomens na última vez que eu joguei. Nem esses passarinhos, nem esses bichos de gelo que eu tava enfrentando mais cedo. Legal isso da barra de HP deles mostrar o quanto o poison vai causar, o quanto o. Não só o poison, né? O poison, a perdição, a queimadura vai causar. 5 níveis, lançamentos múltiplos. Eu vou travar isso aqui, pegar isso e pegar isso aqui. Eu não vou mais usar habilidades ativas. Nossa, eu tô com 3 stacks aqui. Ó, tô cheio de poderes agora. Olha, ficou um ourinho mexendo, que doideira. Cadê os boss? Dura 20 segundos esse poder. Não tô vendo nada, velho. Calma aí, calma aí, calma aí. Cadê? Gráfico, efeitos especiais. Reduz um pouquinho. É, quando eu tô com a minha passiva estacada, eu fico bem apelão. Pode é enxergar alguma coisa, né? Olha, eu literalmente limpei os bosses. Então a call é eu sugar isso aqui e quando tiver boss eu usar esses poderes. Não quero gastar ainda. Vou juntar. Ó, o boss vai nascer os boss. Quando tiver 12 eu vou usar. Ih, usei sem querer. Usar mais um. Duração aumentada. 45% de sangue. Nossa senhora, cara. E o pior é que os meus poderes são vermelhos. Confunde muito mais por conta disso, porque parece que é coisa inimiga. Mais um impulso, coisa boa. Ágil. Essas torretas aqui me incomodam demais. Tipo, esse personagem que ele já é forte do caos. Essa passiva dele aqui deixa ele muito forte. Eu tô sentindo, pelo menos, que ficou muito forte.
Dando aumentada dos meus golems. Só que eu nem tô vendo meus golems. Mas eu posso garantir que eles estão atuando bem. Os golems são roubadões. Na real, não sei se eles são ainda, né? Eu não vi se, o que foi nerfado e buffado nesse patch. Aumenta o dano dos tipos mísseis. Tem dois mísseis. Seria legal se eu conseguisse acumular 4, mas não sei se eu vou conseguir. Porque tá tendo muito boss aqui acumulando, ó. Já tem duas levas de boss no mesmo lugar. Essas torres que eles ficam invocando nos mísseis é muito chato, cara. Nossa, está ali pessoas gostosas agora, tá? Magnético, ataque speed. É, eu acho que se eu não tiver jogado mal no começo do jogo, né? Primeira vez que eu jogo em meses. Eu teria os meus revives ainda. Tipo, eu tô na dificuldade máxima do jogo. Isso aqui é muito difícil. Só que... tá... eu tô dando muito dano, relativamente falando. Caos é muito forte, mas com esse personagem aqui. Talvez eu volte a jogar com mais frequência. Eu tava um pouco cansado por causa desse jogo aqui. Porque ele tem um aspecto de muito de grind, tipo, muito grind. Só que agora, que tem um tempo que eu não jogo, talvez eu tenha paciência de fazer esse grind, sabe qual é? Tem só mais uma leva de boss, é, foi até de... sim, eu morri duas vezes porque eu fui trouxa. Quando nascer os boss, eu vou ativar os meus buffs aqui. E vou ativar 4 de uma vez. Nossa. Tá quase. Falta 20, falta 10. Ativei todos os buffs. Só toma cuidado pra não levar pica aqui. É arriscado ficar brincando. Já levei 2. É só não levar hit. Levei 3. Levei todos. Todos os manitos foram levados. Eu não vou de infinito porque aqui é só um vídeo para mostrar que eu vou. Talvez eu volte a jogar com esse joguinho aqui. É um jogo legal, só que, igual eu falei, tem aquele sistema do grind, né? Mano, olha isso aqui. As minhas duas invocações foram os que mais deram dano. E o Golem do Caos, ele tá, tipo assim, muito longe disso aqui. Fazendo do caos 18 milhões, flecha do caos, que é essa aqui, 12 milhões, é muito boa. Eu gosto de pegar isso daqui.
onda do caos não foi tão boa assim, nem a manifestação do caos. Aqui, erupção vulcânica, parede caótica. Ah, aqui são as coisas que ativavam com a minha passiva, né? Tem uns detalhes aqui. Ó, dano total, dano efetivo, número de acertos. Eu não sei muito bem saber se, tipo assim, se esse dano aqui da flecha do caos conta com os efeitos negativos que ela aplica, sabe? Bom, é isso. Vamos voltar aqui pro menu. Eu acho que eu peguei mais níveis aqui com ela. É mais 13 níveis. É ela ou é ele? É ela, né? É, tem tetinhas. E agora eu consigo comprar essa arma? Ainda não. Nossa, muito. Olha lá. Isso que eu falei, tá ligado? É muito material que eu tenho que conseguir pra liberar as outras coisas, tá? Só que eu vou jogar com os outros carinhas que foram bufados, né? Que receberam esses bônus aqui, né? Então é isso. Se vocês gostam de vídeos de soluções de survivals, se até quem tiver alguma dica aí, pode mandar no, nos comentários. Eu leio todos. É, dá um like, se inscreve no canal, comenta alguma coisa e até o próximo vídeo. Falou, não é isso.